E aí, pessoal, tudo bem? Fraga, Notre a Topografia. E agora quero mostrar para vocês uma coisa bem curiosa é, me ocorreu aqui. É, é, sabe aquela, aquele momento onde tu está dando uma refletida sobre a vida, mas tu está olhando coisas no Google Earth, enfim, alguns aqui que apreciam esse canal vão olhar isso e vão entender o que eu estou falando. Uh, o Brasil, ele é o antro. Né, de fazer e eu não estou reclamando do meu país tá gente eu espero que ninguém aqui entenda isso como uma coisa que ah tá me ofendendo não é por time não é pelo esporte não é por nada disso é apenas uma reflexão quanto ao dinheiro público verba pública uh, eu tava pensando aqui sempre quando a gente vê mobilização de obras geralmente são para coisas fúteis. e aí, vejam bem eu sei que futebol é a paixão nacional é o principal esporte do nosso país mas me ocorreu aqui de fazer isso e mostrar esse fazer esse vídeo e mostrar para vocês uma coisa que é escabrosa na minha opinião. Dê uma olhada para isso aqui agora, Arena. Não é nada contra o time, tá pessoal, o clube, nada. Mas assim como aconteceu aqui, aconteceram em vários lugares na Copa de 2014 a né, mobilização que daí, felizmente por um lado o Brasil foi lá e fez um fiasco justamente para o pessoal começar a pensar nisso que eu vou falar. Olhem para isso agora. Todo mundo está acostumado a ver esse estádio pronto já, sei lá, 5, 10 anos, eu já nem sei quanto tempo. Mas aí olhem aqui, ó, essa retrospectiva. Olhem o canteiro de obras. Olhem a preocupação do pessoal aqui com fundações, com estrutura. O canteiro de obras imenso, veículos. Trazendo... E isso que eles ocultam muitas dos veículos e das pessoas em trânsito no pátio para não, como eles dizem, não poluir a imagem com coisas uh, desnecessárias. Eles colocam o que é inerte na imagem, ou seja, o que não podia ser movido. Mas o que é móvel, eles tentaram remover, exceto veículos que estavam estacionados ali por algum motivo. Às vezes porque para deslocar ele daqui e tirar do canteiro de obra é mais caro do que deixar ele parado. Mas olhem só, isso aqui eu vou ter que olhar depois na retrospectiva de data. Aí agora vamos observar aqui, ó. Aparentemente já o pessoal colocando aqui escombros, enfim, criando um banco aqui, ó, de areia, um banco de sólidos para receber a estrutura. Aí outras estruturas aqui, ó, para receber depois. Ou é simplesmente um sombreamento da do viaduto, acho que é, porque é mais provável que seja um sombreamento até porque ó, isso aqui não é comum aparecer em cima de água. Então é um sombreamento. Da, do próprio da própria rodovia em cima. Olha aqui a estrutura para receber né? a pista em cima. Então aí o pessoal vai lá e cria, né? Olha só esse monte de T aqui estrutural. Engenheiros aí por favor comentem à vontade e digam a nós o nome correto disso dessa peça técnica aqui. Obviamente é algo estrutural, né? E engenharia é a base da engenharia é solidificar muito bem as estruturas. Né? O principal papel da engenharia civil é... ter estruturas mais rígidas possíveis, né? mas que também tenham a... rígidas no sentido de abrigar... algo pesado em cima e que nos dá abrigo. Ou seja, sustentar e nos dar abrigo. Seria o termo correto. Mas que também tem a maleabilidade para num... uma possível... movimentação de solo, né? Aquilo não sucumbir. Então, por isso do... Da alvenaria ter esse casamento com o aço. Então me corrijam se eu falei alguma bobagem, mas é o que eu aprendi com a vida. Aqui mais estruturas, tudo lindo, né? Criaram aqui uma, não sei se criaram para o momento, para a ocasião, uma subestação, mas durante a obra ela foi. teve uma movimentação aqui de solo. Aqui provavelmente é uma, uma casa de máquinas que abrigou durante a obra, sei lá, roupas de funcionários, uma estrutura, olha aí, ó. Movimentação de saibro e areia, provavelmente. Muita coisa foi movida nesse período, né? E aí, quando a gente tira o 3D e vê hoje, olha só. Tudo o que foi mexido na época para termos isso aqui agora. E é óbvio que eu fico feliz em ver o país em progresso. Eu acho que todos aqui também ficam, né? É muito legal a gente ver estrutura surgindo, uh, o emprego que ocasionou aqui. Vários empregos, né? várias pessoas que voltaram à ativa aqui, ganharam seus valores para levar sustento para suas famílias. Então, nisso, nada de errado. O problema é: eu fico pensando, poxa, para criar uma escola é uma dificuldade. Para ter verba pública, para fazer um hospital é uma dificuldade. Para termos obras em rodovias com uma estrutura que nem essa, em detrimento do civil comum para ele transitar e ir para o trabalho. Ninguém faz essa mobilização. Mas quando é para gerar o pão e circo para o pessoal, aí fazem. Aí cria essa estrutura. Aí a mesma coisa que acontece assim. Aí um, um time aqui faz uma estrutura, o outro clube vai lá e movimenta a sua aqui, vai lá e cria também, né? Melhora o seu pátio. E aí, assim, nada, como eu falei, nada contra os clubes. Absolutamente nada. Porque isso ocorreu aqui no sul, ocorre no Rio, São Paulo. Ocorre em vários lugares do nosso país. O problema é que eu fico chateado é quando é para fazer uma mobilização para o IDH, para o Índice de Desenvolvimento Humano do Brasil, e é aí que deveria se aplicar o dinheiro e acelerar, né? ou seja, colocar o pé no fundo, no acelerador e fazer as coisas, não. Mas quando é para gerar o pão e circo, o entretenimento que faz as pessoas esquecerem da política... Da verba pública, dos problemas sociais, dos problemas estruturais, dos problemas de segurança que a gente tem, aí não se mobiliza dinheiro. E aí, assim, é óbvio que eu fico feliz que por causa disto aqui houve este avanço. Só que eu olho para isso e penso, tá, mas sempre vai ser assim, então, no nosso país. A gente sempre vai ter que vai ficar no, como uma bengala precisando de um estádio próximo para que as obras no entorno aconteçam. Isso aqui era para estar pronto, gente, 30, 40 anos atrás. E a gente tem condições de fazer esse tipo de trabalho com muito maior frequência, para melhorar justamente a nossa vida. Mas aí é necessário ter um estádio e aí uma mobilização de financiamento privado de alguém, para daí com interesse público nessa obra privada, daí o Estado ou o país, né? ou seja, a federação ou o Estado, daí mobiliza a verba para essas coisas. Eu fico olhando assim, pô, que chato, sabe, para nós. Porque tudo aqui só funciona se tiver um objetivo. Porque é óbvio, isso aqui arrecada 10 vezes mais, talvez num ano, do que apenas fazer essa rodovia sem ter o estádio. Aí por causa dessa movimentação de dinheiro aqui, é, com empregos diretos e indiretos também, o que é bom por um lado. Aí se mobilizou fazer isso. Então, assim, até quando o Brasil será sempre o país do futebol e o país que só faz as coisas pelo pão e o circo? E aí olhar para isso e uma obra dessas, dessa alcunha, só ficou pronta. Agora eu quero olhar em que ano foi isso aqui, em que momento ocorreu isso. Vamos lá, retrospectiva, 2023, vamos ver, 2021, já era, né? óbvio. Vamos ver, 18, já era também. 15 também. Vamos ver em que momento isso aqui estava em obra. Ó, aqui 2012 ainda estava na fase de acabamento. Ó. 11 anos atrás, pelo período que eu tô agora. 2010. Só mato. Uma área verde aqui. É, o baita canteiro. Então isso aí foi 2011. Olha aí a movimentação. 2011. Ou seja, tudo certo fazer o estádio tudo certo, trazer alegria pro povo, não tem problema, só que até quando para ter uma estrutura que nem essa que a gente sabe isso aqui poderia ter sido feito nos anos 80 tranquilamente, anos 70 50, 40 anos atrás porque que só quando tem o pão e o circo envolvendo aí se mobilizam as coisas eu consigo pensar sobre isso pessoal, e vocês aí, conseguem refletir sobre algo? fica aí o pensamento, a filosofia o ano em que eu tô gravando isso, 2023. Se tu estiver olhando isso em 2040, saiba que se até lá as coisas não mudaram, é por conta de ninguém se ligar disto aqui, desse tipo de coisa. A mobilização ela é feita quando é para cegar as pessoas de problemas. Então, tu aí que é fanático por futebol, né, nada contra tu torcer. Mas presta atenção no que tá na volta do teu time, no entorno da. Eu não posso falar os nomes aí, porque talvez o YouTube corte a entrega, inclusive, do vídeo. Mas uma palavra que começa com A e termina com FIA, tá? E bota um A no meio aí, tu vai saber. É... Existe isso no futebol, existe isso na política, existe isso com verba pública. Existe isso com licitações, que é o que geram esses tipos de obra na tua cidade. Aí às vezes, o que acontece? Já tem a cartinha marcada lá dentro da prefeitura ou do governo para a pessoa pegar o trabalho, pegar a obra, e liberar uma grana para empreiteiras, para construtoras, para pessoas. E veja bem, como eu não estou citando nenhum dos nomes, até porque eu não sei a fundo dessas histórias, mas é o que a gente ouve. É o que a gente ouve falar. E geralmente onde há muita fumaça tem fogo. Então, é, isso aqui é lamentável. Ao mesmo ponto em que é bonito tu ver a obra hoje de pé, tu olha, pô, tá contrastando ali. Tu sabe que o motivo, o pivô, é pelo que foi feito depois. Aí tá aqui, o antes e o depois. É triste. O Brasil ele é, tem tudo, tudo, tudo para dar certo, mas o povo, as pessoas Precisam se ligar mais das coisas. Eu tô falando isso de modo geral. Às vezes a gente sustenta uma pirâmide que a ponta dela custa muito caro. E lá tem 6, 8, 12 pessoas que estão favorecidas. Em detrimento de, na base da pirâmide, ter 10 mil, 100 mil pessoas que estão sofrendo, padecendo. Para manter aquele topo lá bem. Punk. Quando é que isso vai dar uma equalizada, uma equilibrada? É complicado. E entra governo, sai governo, no estado, no país, nas prefeituras e as coisas continuam iguais. Não interessa o lado que tu tem. Sempre tem um passa daqui, passa dali, alguém que é beneficiado. É. E aí a gente aí se descabela, paga imposto pra caramba e não vê retorno das coisas. Só vê o retorno quando tu aumenta um pouquinho a gasolina e aí tem uma obra privada precisando de aí aqui investimento privado às vezes de alguém e aí aqui ah aumenta a gasolina, aumenta o imposto para fazer a obra. Aí vão lá e do nada, de um ano para o outro, pim, aparece.